E aí, meu povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E bom, né, gente? No vídeo de hoje nós iremos falar sobre mais algumas imagens que o Coeptus vazou em seu perfil referente à atualização 0.10.4. Só que antes de começar esse vídeo, é super importante que você aí se inscreva nesse canal e deixar aquele like para ajudar a gente, hein? E chega de enrolação, né, gente? E bora que bora pro vídeo. O Coeptus postou em seu perfil essas duas imagens aí, né? Que me remete muito a rostos, né? Seja de bonequinhos ou de NPCs. E com a chegada do Valk, né? Na equipe de desenvolvedores do Bloxburg, e como ele é um artista 2D e 3D e designer de roupas, né, gente? Talvez ele tenha alguma influência nesses bonequinhos, né, gente? Eu não sei se isso está acontecendo com vocês também, tá? Só que há um tempinho atrás eu estava entregando pizza e por coincidência só estava aparecendo o mesmo NPC para mim, tá, gente? Normalmente cada NPC tem uma roupinha diferente, tem uma cor de pele diferente, cada um tem a sua característica. Só que por coincidência eu fiquei em média 20 minutos entregando pizza e só apareceu o mesmo NPC. Então, gente, eu acredito que nessa próxima atualização vai ter uma mudança nos NPCs do jogo. Inclusive, eu acredito que essa mudança já pode estar acontecendo nesse momento. Não se sabe exatamente quando que a atualização vai chegar, né? Porém, o dia de São Valentim está chegando e provavelmente a atualização vai chegar ou no dia de São Valentim ou pouco tempo antes, né? Basicamente, o dia de São Valentim, né, acontece no dia 14 de fevereiro, né, gente? Que vai dar numa segunda-feira, né? Levando em consideração que o Coeptus tem o hábito, né, de atualizar o seu jogo nos fins de semana, eu acredito que essa atualização pode estar chegando no dia 5, 6 ou no dia 12 e 13, né, gente? Mas eu acredito que vai estar chegando ou no dia 5 ou no dia 6, né, que no caso seria sábado dessa semana. Não se sabe exatamente quando que a atualização vai chegar, mas obviamente ela precisa chegar antes do dia de São Valentim, né, gente? Então vocês podem ter 100% de certeza, tá, que antes do dia 14 de fevereiro vai estar chegando sim, tá, uma atualização aqui no Bloxburg. O Coeptus também postou em seu perfil essa outra imagem aí que eu vou estar adicionando na tela para vocês agora. Basicamente, a tradução dessa imagem, tá? É como se fosse uma malha de sobreposição. Eu acredito que isso também tem a ver, tá, com os NPCs, então deve ter alguma mudança, seja na roupa como nos gráficos. Eu tenho quase certeza que nessa atualização vai acontecer alguma mudança nos bonequinhos do jogo, né? Lembrando, gente, isso é apenas uma especulação, mas eu gosto de compartilhar as minhas ideias aqui com vocês. Mas eu acredito que vai sim ocorrer uma mudança nos NPCs dentro do Bloxburg. Dentre as imagens que o Coeptus postou em seu perfil, ele também postou essa outra imagem aí, né? Que é basicamente um círculo, eu não sei explicar exatamente o que que é isso, tá? Mas de acordo com a tradução, né, isso é tipo uma curva e tudo mais. Algumas pessoas comentaram que isso poderia ser uma janela, né, que poderia estar chegando no jogo futuramente. Mas sinceramente, gente, eu não acredito que isso seja uma janela, mas eu decidi compartilhar a opinião das outras pessoas também aqui com vocês. Eu não faço a menor ideia do que seja isso, tá? Inclusive, comenta aqui embaixo se você tem alguma ideia do que pode ser essa imagem, né? Porque é uma imagem um tanto quanto diferente. Mas as duas imagens que mais me despertaram curiosidades das que vazaram do perfil do Coeptus foi essas duas aí, né? Que com certeza tem o formato, né, de bonequinhos ou de rostos de alguns bonequinhos. Então, essas imagens me despertaram uma certa curiosidade, né? Não sei exatamente qual será a função desses bonequinhos e tudo mais, ou se vai ser apenas uma mudança que vai acontecer nos bonequinhos dentro do jogo. Mas essas imagens me despertaram uma grande curiosidade. Essa imagem aí, né, ela me lembra um pouco aquele mineiro, sabe, que fica dentro das minas, né, de minerar os minérios e tudo mais.
Ela me lembrou bastante ele, tá? Se eu encontrar alguma imagem dele, eu coloco aí para vocês e vocês podem fazer a comparação também, tá? Mas eu não sei se é isso, tá, gente? Mas me lembra muito mesmo a roupinha, né? E até mesmo o formato do corpo desse bonequinho, né? Então eu acredito que vai sim ocorrer uma mudança em alguns bonequinhos dentro do jogo. E bom, gente, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ao longo que o Coeptus for postando mais imagens, eu vou ir atualizando vocês sobre tudo o que está acontecendo no mundo do Bloxburg. E é esse o vídeo, gente, falou e tchau, tchau, e até o próximo vídeo. Falou, pessoal!